Ei, é uma boa hora para escolher um carro novo. Uma ótima demonstração de direção hoje. Essa última corrida foi intensa. Agora, a próxima etapa nesse pegar a estrada nos levará para Montelino. Ah, essas pessoas nas ruas estão esperando para ver seus carros. Então mostrem algo de arrepiar para elas. Em 400 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Vire à esquerda. Em 400 metros, vire à direita. Vire à direita. Em 100 metros, vire à esquerda. Em 400 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Esse é o campeonato Knights Rally. Temos algumas lendas nessa etapa e também temos rotas fantásticas de off-road para elas se apresentarem. Escolha um evento para completar primeiro.
Atenção, cara! Outros 20 pontos. Thank you.
fez isso parecer fácil. Horizon Pulse. Porque a vida é uma festa. Você já foi longe. Mais uma vitória será o suficiente. Vitória, já tá ficando acostumado. Mandou bem. Essa vitória significa que você já passou da metade para se classificar para a final do Horizon. Ok, tivemos ótimas corridas hoje. Antes de irmos em frente, me encontre aqui. Planejei uma coisa especial. Certo, parceiro.
Eles são mais rápidos do que parecem e a sua rota tem várias curvas. Não leva na brincadeira. Você é oficialmente mais rápido que um balão. Tá, beleza. Você já sabia disso. Mas desse jeito tivemos uma corrida animal pra provar.